muito, muito, muito gordo, muito gordo. Ave, meu Deus do céu. Sofrimento, sofrimento da pessoa gorda. É demais, pessoal. Tô gravando esse vídeo aqui falando que eu mesmo sofro demais, é muita gordura e Deus me livre, você soa pra caramba, ué. Olha o tamanho dessa barriga aqui, meu Deus do céu. Olha aí, ó. Pra você calçar um sapato é muito difícil, alguém tá se requebrando aqui, ó. Pra você calçar um sapato, trocar uma roupa. A barriga incomoda demais. E é complicado, viu? Tô aqui me reclamando aqui. Pelo amor de Deus. Você soa só em começar a falar e ver eu pego a moto aqui. Quando eu chego no trabalho já tô suado demais, demais. É muita gordura. Ó. Meu Jesus do céu, velho. Ó. Tô suando. Fui trocar a semana dessa calça aqui. Quando eu sentei, o botão bateu na parede e ficou um buraco. Foi meio que um tiro. Ó, seca a barriga. É ruim pra você respirar, ó. Você solta, ó. Não é fácil não, viu? Ó. Falar pra você aí também que tá gordo. E eu tô me sentindo obeso, né? Tô me sentindo obeso já e tá complicado. As pernas começam a doer. Os braços começam a suar. Ó os peitos, velho. Ó. Você é doido, você sai andando na rua aí, ó. O peito chega balando. A barriga também ninguém se fala. Que ele tá alumiando. Não é? Pra você que é gordinho, pra você que é gordinha, não tem um preconceito, galera, com quem é gordo também, não tem um preconceito. Falar assim, né, o cara, assim, evitar de comer bastante, que eu como, mas já tentei comer muita coisa, que eu como demais, né? Ah, quando eu chego em casa, eu trabalho assim, dá muita fome à noite, aí vai água, você toma, termina de comer alguma coisa assim, você toma água, toma um suco, um refrigerante, aí... Pronto, aí complica tudo, aí você engorda mesmo, ó, todo suado, né, ó. Então é desse jeito, galera, comenta esse vídeo, quem é gordo e quem é magro também, comenta, compartilha, deixa like aí no vídeo, beleza? Eu vou parar por aqui que eu vou fazer uma caminhada ali, que olha, eu vou ver se eu vou conseguir correr aí uns 3, 4 quilômetros, mais ou menos, 3, 4 quilômetros, eu vou ver se eu consigo correr ou sair andando, porque se eu correr vai que dá um infarte aí, né? É complicado, galera. Valeu, galera. Dan J Brasil. Eu mudei o nome, porque o nome Cabrobró, o original, não tava dando certo não. Aí eu tive que tirar esse nome aí, porque o negócio aí. Valeu, galera. Agora o nome do canal, o meu nome vai ser esse aqui, ó. Dan J Brasil. Valeu. Comenta e compartilha esse vídeo aí. Quem gostou, comenta ou compartilha ou deixa o like. Quem não gostou, dá dislike também. O sofrimento de um gordo. Valeu.